Mas, Cardotes! E aí, gente, vamos chegando aqui na nossa live semanal. Semana passada não teve, hein? Passava não teve por motivos de saúde aqui de meu papai. Já está tudo bem. Passamos por momentos aí complicados, mas está tudo bem. Está aqui comigo meu pai. Hoje, inclusive, estou fazendo a live num outro lugar, né? Não tô no escritório, tô aqui fazendo do quarto a live hoje com vocês, com a cachorrinha Rames ao meu lado aqui. A Rames! Oh, fofinha! Dá oi pro pessoal! Dá oi! Não? Quer dormir um pouquinho? Quer dormir? Bom, fique dormindo aí. Gente, seguinte, hoje é uma live muito legal, diferente da... uma live diferentona. Temos uma convidada muito especial. A gente vai falar sobre estereótipos em relação ao Japão. Como tem, né, aquela imagem pronta, aquela ideia que todo mundo fala, que é repetida a exaustão, imagens, né, sobre o Japão, né, que a gente acaba acreditando, que a gente muitas vezes ouve na televisão, ouve desde criança, né, o pessoal comentar. A gente vai dar uma desconstruída em algumas dessas imagens que se tem na cabeça sobre o Japão e que estão erradas, né, que não refletem a realidade. E para me ajudar nisso, eu tenho uma convidada muito especial. Mas antes, se inscreve aqui no canal, que ajuda bastante a gente aqui com o algoritmo do YouTube, que anda muito chato, muito difícil de ser domado. Então faz isso, se inscreve no canal, posta, pega o link dessa live e manda aí no seu grupo, pessoal que curte cultura japonesa, que quer aprender a língua japonesa, né? Como eu sempre falo, a gente tem que conhecer bem a cultura do Japão para nos auxiliar a aprender e aprender melhor o idioma, né? A língua japonesa está extremamente conectada com a cultura. Então, de vez em quando, eu quero trazer assuntos culturais aqui para o nosso canal também, para a gente enriquecer e fortalecer este lado, ok? Então, faça essa funça para a gente, que eu agradeço muito. Arigato gozaimasu. Muito bem, vou chamar aqui, ó, vamos ler uns boa noites. Primeiro, então, da Isadora, suspense da convidada, hein? Moisés Fernando mandando um boa noite para todo mundo. Boa noite, Moisés. Fábio Jesus mandando um konbanwa, konbanwa. Gedilson Costa, let's go, Gedilson-san. Guilherme Costa, konnichiwa. Alguém que desca, alguém que desceu. Konnichiwa, konbanwa. Hi. A Priscila Tavares está com a gente. Apostos aí, também estou a postos, primo. Muito obrigado. Leandro Antônio Freitas mandou um boa noite. The Walk também está sempre com a gente. Konbanwa, konbanwa. Rafa Jackson, nosso aluno, também está aqui com a gente. Konbanwa. O Student está com a gente também. Bruna Mendes mandando uma boa night. Boa noite para você também, Bruna-san. O Vini Mukei está com a gente, mandando um boa noite. Gaki-san, konbanwa. Breno-san, konbanwa. Quem mais? Tá cheio hoje aqui, hein? Pessoal comparecendo em peso. Mas é hora da gente chamar a nossa convidada. Quero uma salva de palmas virtuais para a nossa querida Line-chan, que veio em forma de... Ai, konbanwa! Line-chan, konbanwa! Line-chan desu! Genki! Yay! Line-chan, genki! Nanka, koyate ne, sono bachalu, nani? Sono VTuber? VTuber! Ma, koyate ne, nama de... チャットするのも初めてなんですよ。なんか不思議。おー、イエーイ。あ、é a primeira vez que eu interajo, que eu converso, que eu papeio assim com uma VTuber, né? Esse é um nome, né, moderno para uma personagem virtual. A Line tá sempre com a gente, ajuda muito a gente no Nihongo desde o começo e tá participando aqui hoje sobre esse tema, porque a Line, além de ser uma amiga querida, ela já morou no Japão, né, desde criança. Ela morou uma parte, né, da vida no Japão, depois veio para o Brasil. Então, escola japonesa ela frequentou, então tem, né, sabe bem, viveu na pele, bem de pertinho, a cultura japonesa, né, Line-san? Isso. Aí eu vim comentar um pouquinho, né, sobre esses estereótipos japoneses. Como tem, né? Como tem. São muitos, né? Muitos. A gente vai falar bastante
sobre isso. Então, aí se você aí também que está no chat lembrar de alguma coisa, de repente, alguma pergunta, manda aqui, né? Como sempre, a gente joga aqui e faz essa interação também. Mas a gente já separou alguns temas, porque não é difícil a gente pensar em estereótipos em relação ao Japão, né? É muito comum, né, estereótipos, né? O japonês tem estereótipo em relação ao Brasil também, né? É muito comum se formar estereótipos assim. Então a gente vai desmistificar alguns deles. Né, Line-san? Tetsudatte kureru? Hai! Já, saisho wa kore desu. Os japoneses comem sushi todos os dias. Esse eu ouço muito, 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 né? Que japonês come sushi todos os dias. E não é verdade, né, Line? É como se fosse... É o prato mais conhecido, por exemplo, do Japão. Então, é como se fosse uma feijoada, né? O Brasil não come feijoada todo dia. É o prato que se internacionalizou mais também, né? Sim. Né? Sim. Eles não comem sushi definitivamente todo dia, até porque sushi no Japão, de maneira geral, ele é um prato mais caro, né? Ele não é um prato tão barato quanto você comer um, sei lá, um carê, né? Ou comer um hambúrguer, né? Você comer sushi, ele, né? Ele é acompanhado de um certo glamour no Japão, né? Sim. É, e, por exemplo, você tem o sushi, e tanto o sushi como o sashimi, não é um prato do cotidiano, é um prato, por exemplo, em umas ocasiões especiais. Ah, uma das situações é, eu passei na faculdade, então vamos lá comemorar, né, comendo sushi e sashimi. Comendo sushi e sashimi. E também, por exemplo, você tem dois tipos de locais, né, que você pode comer sushi e sashimi. Você tem tanto aqueles kaiten sushi, que é aquele, né, que os famosos sushi que viram e rodam isso. Sim. Sim. Tipo, eu vou explicar. Mas e o outro qual que é? É que você tem o Itamae mesmo, aquele sushi man, vamos dizer. Sim. Que ele tá na sua frente, ele corta o peixe, ele monta. E é mais caro normalmente, né? Você vai nos lugares, realmente, esse daí é numa ocasião muito especial. Eu fui uma vez com a Masami Okui do Jam e com a Michio-san, aquela jornalista, no... Como que é o nome daquele restaurante mesmo? Eu fui em Nishiazabu, em Tóquio. Ele, aquele restaurante que deu origem ao Kill Bill, aquela parte principal, é um restaurante bem conhecido, que me foge o nome. Se o Rafa puder pesquisar, restaurante que serve sushi, assim, é famoso pelo sushi. A gente foi comer lá e é um sushi mais requintado. Tanto que, né, o pessoal pediu lá um menu, um cardápio, assim, e você tem aquele toro, né, que é aquele atum gordo japonês, que é uma delícia, né, cru. Então, sim, ali os preços são bem salgados, é um lugar mais requintado. É como se você fosse aqui no Brasil numa churrascaria daquelas bem... aquelas bem famosas, né? Que é caro, né? Você não é todo dia que você vai nessa churrascaria, não. Né? Tipo um fogo de chão da vida, assim, sabe? Sim. Né? O restaurante é o Gompachi. Gompachi, né? Nossa senhora, que delícia que é aquele lugar. E esse de Nishiazabu, a parte interna dele, a arquitetura, foi copiada pelo Quentin Tarantino, de tanto que ele gostou, para fazer aquela sequência final do Kill Bill Volume 1. Em que a Uma Thurman luta contra um monte de inimigos ali no restaurante. Eles copiaram, aquilo é muito legal. E o que a Aline falou antes, do kaiten sushi, né? Kaiten significa rotatório, que roda, né? E sushi é o sushi. Então é um sistema muito legal e é mais barato também, que ficam vários pratinhos com vários tipos de sushi numa esteira, que ela percorre o restaurante inteiro e fica rodando. É um circuito, como se fosse um circuito de kart, de autorama, que percorre todo um restaurante e esses pratinhos, cada um com um tipo de sushi, fica circulando. E você está lá sentado na sua mesa, no balcão, você pega o que você quiser e vai comendo, e vai comendo, e vai comendo. E na hora de pagar, você empilha os pratinhos, cada pratinho tem
né, um formato ou uma cor que tem um valor e você paga a soma dos pratinhos que você pegou. Então, o rodízio de sushi, esse sim, rodízio de sushi, né, diferente do que a gente costuma entender no Brasil como rodízio de sushi, que não existe no Japão, esse kaiten sushi é literalmente um rodízio de sushi. O que me faz pegar um gancho, né, Lini, que o que a gente conhece aqui no Brasil como rodízio, fala um pouco disso, isso absolutamente é inexistente no Japão, né? Não, não existe. Na verdade, você é chamado, os brasileiros, normalmente, quando vai falar, a gente chama de buffet, buffet keshiki, porque é buffet mesmo. E o buffet existe, na verdade, no Japão, só em, entre aspas, nas churrascarias japonesas. O que é isso? Você tem como se fosse o buffet mesmo, né? Que você, se levanta e vai pegar à vontade, onde a comida já está exposta. É, e aí você tem diversas carnes aí. Ah, que delícia. E aí você pega as carnes, coloca no seu pratinho, volta para a mesa, e aí você assa, faz vamos assim, o churrasco, né? Estilo japonês. Uhum. Com essas que carnes. Chama de yakiniku, né? Isso. Yakiniku. A palavra niku, ela designa carne, e yaki é você grelhar, você assar, né? Vem do verbo yaku, né? Que é você justamente assar, você grelhar alguma coisa. Então, yakiniku é como os japoneses se referem ao churrasco, que é nada mais que você pegar a carne e assá-la, e grelhá-la, e colocar ela para assar ali. E né? É o churrasco japonês, vamos dizer assim, né? O sistema de churrasco japonês. Sim. Tem muita coisa que dá para desmistificar em relação ao rodízio brasileiro, né? Por exemplo, o paixão nacional aqui no Brasil, temaki. Qual que é o temaki que o pessoal come aqui? É um enrolado cônico de alga marinha, recheado com cubos de salmão, um pouco de cream cheese e cebolinha. Esse é o temaki, acho que clássico. Sim. Que o brasileiro come. Me fala, Lini, existe esse temaki ou não no Japão? E o que é o temaki tradicional? Olha, o temaki, na verdade, você não vai encontrar em restaurante japonês. No Japão, não Bomba! Existe temaki. Né? Na verdade, eu chamo de temaki sushi, né? Temaki sushi. É. Onde você vai encontrar o temaki sushi? Na casa das pessoas com a família fazendo. Olha só. Eu não sabia disso, não. Então, por exemplo... Eu realmente nunca vi um temaki. Temaki sushi é quando você pega a folha nori, a alga, a quadradinha, e você prepara, por exemplo, o arroz, né? Aí depois você prepara o salmão, vamos lá, né? Mais uma bomba. Olha, japonês não consome salmão como peixe principal. É verdade, né? É mais o maguro, né? Que é maguro em japonês. Sim, mais atum. Sim. Do que salmão. Sim. Então, por exemplo, você vai ter cubos de atum, você pode ter camarões, você pode ter alguns outros tipos de peixe, e aí você deixa tudo como se fosse nos pratinhos. E aí cada um pega uma folhinha de nori, coloca e faz. Né? Cada um faz o seu. O seu, na sua casa. E então, ó, isso... Fala, termina. Isso é uma comida muito... O temaki sushi é uma comida muito, muito, muito caseira. Olha só. E duas diferenças essenciais, né? Primeiro, o servido no Brasil é muito grande, né? Uhum. Eu sei que do Japão é bem menorzinho, né? Um Sim. bolinho bem menor. E eles não usam cream cheese nem cebolinha. Isso é uma invenção nossa não, aqui. Não, né? Não. Eles colocam. Eu confesso que gosto, mas não é uma coisa tradicional. E ensinando japonês, temaki significa... Tedemaku o sushi, deixou. Né? Temaki significa enrolar, um enrolado com a mão. Te significa mão. E maki vem de maku, que é enrolar. Então, justamente isso. Você pega a nori... Né, uma alga, coloca o arroz, coloca lá o peixe e
temaku, tedemaku, é. Que você enrola com a sua mão. É simplesmente falar em japonês isso, né? Então é bem, bem, né, uma dica boa pra gente aprender. Muito bem, então os japoneses não comem sushi todo dia, mas o que, que eles comem? Muitas coisas. Tem um negócio que em japonês chama teishoku, que seria o prato feito do japonês. Então eles comem muito teishoku, é o PF. Inclusive significa isso, né? Teishoku, né? É a refeição definida, determinada. Comem muito coisas como kare, muito ramen. Comem muito hambúrguer, junk food. Tem muito mais variedade, inclusive, do que no Brasil. Muitas, muitas opções de junk food. Então, não definitivamente, sushi, sashimi são comidas que, via de regra, estão associadas mais a cerimônias e mais a uma coisa um pouco mais chique para ocasiões especiais. Ok? Sim. É, e tem uma pergunta aqui, olha, por que os japoneses preferem o atum ao salmão? Na verdade, no Japão mesmo, vamos dizer assim, nos mares japoneses, é atum que se consegue pegar. O salmão, você até tem no Japão, mas na parte do norte, em Hokkaido, e o atum já era uma coisa que você pegava em todos os lugares no Japão, né? Então, por conta disso, o atum é muito mais popular do que o salmão. O salmão era uma coisa mais regional de Hokkaido. Inclusive, tem, né, uma das coisas famosas de Hokkaido, é uma escultura de um urso pegando um salmão. Né? Que legal! Então, você não tinha esse costume. O comer salmão, na verdade, é uma coisa mais recente, né? De 200, 300 anos, que popularizou no Japão todo. Antes era só peixes locais que comiam. Porque você não tinha essa, né, essa variedade de transporte dos peixes. Então, por isso era mais atum. E aí esse costume ficou. Então, por exemplo, você tem muitos mais tipos de cortes, como, por exemplo, existe cortes de carnes aqui no Brasil, porque você tem tanto, você tem a picanha, você tem a maminha, você tem diversos tipos. Da mesma forma, você tem diversos tipos de cortes do atum, e aí, baseado nessas partes, né, você tem o atum, vamos dizer assim, a parte mais nobre, a parte mediana, a parte com mais gordura, a parte com mais, vamos dizer assim, mais rígidas. Então, o toro é a parte mais gordurosa dele? É, toro é uma parte gordurosa e também com um pouquinho mais firme. Né? Que é aquelas que quando o estrangeiro vai pro Japão, come, tipo, passa mal de tão bom que é, né? Sim. Um nobre, assim. É. Que normalmente você não tem tantos cortes aqui, né? No Brasil. Legal, muito bom, muito bom. Vamos ao nosso próximo tema. Outro estereótipo que temos na cabeça. Para! tem um monte de comentários aqui. Ok. Então vamos ver alguns comentários, depois a gente vai pro próximo tema. Hi. Samuel-san. O ramen é realmente difundido no Japão todo ou é mais específico de uma região? Dozo. Hi. Sim, o ramen é muito difundido no Japão, tá? Muito, o ramen, ele... Muito. Então, por exemplo, vamos lá, né? Quem está em São Paulo, inclusive, você consegue comer um ramen de Hokkaido, que é um miso com um pouquinho mais denso. Você consegue comer o ramen de mais conhecido de Tóquio, que é aquele shoyu. Você consegue comer o de Kitakata, que é de niboshi ou alguns outros peixes. Fukuoka. Fukuoka, que é o tonkotsu. Então, cada região tem um tipo de ramen que foi desenvolvido naquela região, né? E sim, é muito difundido. É realmente popular. É interessante desmistificar uma ideia de que o ramen como prato, ele é originalmente uma comida chinesa, né? Um prato chinês. Sim. Que foi introduzido no Japão,
Se eu não me engano, teve na Japan House um evento sobre a história dos instant ramen, né? E fala que foi no começo do século XX que foi, né, o ramen chegou, talvez no fim do século XIX, não me lembro, mas enfim, chegou no Japão e foi como muita coisa no Japão, né? Os japoneses conseguem recriar a maneira deles, o prato, e aí se torna algo extremamente japonês, com características extremamente japonesas, né? O ramen é assim, o próprio curry, né, que é uma comida indiana, né, o japonês transformou isso, e eles comem o kare rice também, né, que é bem japonês, apesar de ter uma origem em outro lugar. Então, ele é um prato com origem chinesa, mas hoje é um prato bem tradicional do Japão, né, que como a Aline falou, cada região tem suas características, o japonês é uma paixão nacional, né, o japonês é apaixonado, sim, por ramen e comem, tem aqueles ramen express na hora do almoço, é bem uma cultura do Japão mesmo, né? E uma coisa interessante é que o ramen é um, entre aspas, fast food. Sim! Né, no Japão. Isso é muito legal falar. Não é uma coisa que, nossa, eu vou lá no restaurante de ramen comer, apreciar, não. E não é saudável, né? A gente às vezes tem uma ideia de que, nossa, o caldo... E é uma comida saudável. Os japoneses dão risada quando você vai com essa imagem para eles. Eles falam, nossa, ramen saudável? Cara, ramen fast food, não. Faz mal. É bom evitar, entendeu? E a gente tem uma, sim, ideia por ter vegetais ali no meio, né? É muito louco isso. Sim. Então é isso. Hã? Vamos. Não, então está respondido. Ah, Priscila Tavares pergunta, por que o que os japoneses comem no dia a dia? Qual é o arroz com feijão deles? Ah, eu acho que é uma coisa que você já respondeu, né? Por exemplo, o kare. Você tem os donburi também, que é o dia a dia. E tem uma coisa muito legal na culinária japonesa, inclusive o washoku, que é a culinária japonesa, ele é um patrimônio imaterial da Unesco. É reconhecido. E lá ele fala... Tem que ser mesmo, porque é muito bom. E é uma coisa bem interessante que, assim... Na culinária japonesa, vamos assim, o arroz com feijão é uma coisa que chama Ichijiru Sansai. Então, é o teishoku, tá? Uhum. Então, como é montado o teishoku? Você tem o arroz, você tem o misoshiru, que é shiru, né? É o caldo. Uhum. E aí, sansai é três tipos de, vamos assim, mistura. Então, você tem um que é normalmente, né? Ou você pode ter o grelhado... ou frito, você tem a conserva e você tem o nimono, que é cozido. Uhum. Então, dá um exemplo. Por exemplo, chegou um teishoku, vai vir o misoshiro, que é ichijiru, né? Então, tem um caldo, que shiru significa caldo, e você tem o sansai, que são os três acompanhamentos, três misturas, isso, vamos dizer assim. Então, dá um exemplo de... Junto com o misoshiro, chega, por exemplo, o quê? O arroz... Você tem o arroz, você tem o misoshiro, e aí depende do que você pede, né? Então, por exemplo... Um sunomono, por exemplo? Não, normalmente você pede ou tonkatsu, ou um shogayaki, ou um salmão grelhado. Tá dando fome, né? Tá, eu acho que eu vou pedir no delivery. Acabou a live, vou acabar essa live, vou pedir um teishoku pra mim aqui. Sim, tonkatsu então... é um para quem não conhece, né, é uma carne de porco, se for tonkatsu, pode ser, tem outros tipos, pode ser gyu katsu com carne de vaca e tal, empanado, né, com uma saladinha do lado, então vem essa, vamos dizer, essa fritura, né, vamos dizer, sim, assim. E aí normalmente vem o sunomono, que é algumas conservas. É uma conserva, que vem né? Num pratinho, né, e normalmente acompanha também... Algum tipo de... um pratinho pequeno também, de coisa cozida. Então, normalmente, uma batata doce... Uhum. Pratinhos bem pequenininhos, assim, sabe? Isso! Né? Bem, um pedacinho só. É bem balanceada, né? É. E o desmistificando, eu tô falando muito essa palavra agora, né? Mas, tipo, traduzindo algumas palavras que a gente tem na cabeça, né? E a gente fala no automático, por exemplo, sunomono, né? A gente chama aqui de sunomono. Né, que tem, eu quero sunomono, a gente associa o quê? Rodelinhas fininhas de pepino num caldo adocicado de vinagre, né? Isso é uma conserva muito
comum no Japão, e esse nome, Tsunomono, não quer dizer pepino, mas indica, né, um pouco, né, tradicionalmente, mas ele quer dizer algo no vinagre, né? Isso. Su significa vinagre, e mono é algo, né? Então é algo conservado no vinagre. A gente acaba associando imediatamente ao pepino, né? Mas a palavra, ela diz exatamente uma conserva no vinagre. Sim. E é o que a Aline disse antes, né? Washoku é o prato, é a culinária tradicional japonesa. O ramen não é o washoku, o kare não é o washoku, não. E tantas outras, o hambúrguer não é o washoku, nada disso, que também é culinária japonesa hoje em dia, mas o washoku é uma coisa um pouquinho desconectada, que é aquela culinária mais tradicional, vai pro mais tradicional, que a origem daqueles pratos está no Japão, não é nada importado que veio de fora, é coisas que existem no Japão, então é sushi, sashimi, né, essas conservas, o gohan e tantas outras coisas, né? Então é legal fazer essa distinção, tá? Acho que é isso, vamos seguir? Tem muito assunto ainda, hoje já é quase 8h30. Dá pra ver geishas andando na rua? Você vai encontrar geisha só, na verdade, em Kyoto, né? Porque antes, sim, existia em Kyoto, principalmente Kyoto e Tóquio. Mas hoje você, vamos dizer, é uma coisa mais atração turística. O que eu falo, é como se fosse, desculpa comparar dessa forma, mas é como se fosse você tirar foto com um personagem no parque Disney, né? Você tá lá pra tirar foto, a pessoa vai lá ver, e não é uma coisa que... Ou vir pro Brasil e tirar, achar que as passistas da escola de samba do carnaval ficam andando pela Avenida Paulista, né? Sim. Exatamente. Sim. Não existem mais geishas no Japão. Eu acho que vale a pena você falar de uma forma bem resumida, Aline, o que que são as geishas, né? E por que que as pessoas acham que elas ainda existem? Porque ficou muito, são conhecidas as geishas por causa da cultura, né? Mais antiga. Geisha... nesse caso, né, é arte, né? Sha é pessoa, então é a pessoa que domina a arte. E normalmente essas geishas, elas ficavam, vamos assim, oferecendo esse tempo de entretenimento. Então todas as geishas, antes, né, normalmente ela tinha um treinamento onde ela treinava shamisen, ela treinava nihonbuyo, que é a dança tradicional japonesa, ela treinava estilos de tipo poemas, né, para você ter aquele momento realmente que a pessoa vai vir, você vai ficar conversando, você vai ter todo aquele momento de entretenimento para as pessoas. E isso principalmente foi muito famoso na era Edo, né, de que vai entre mais ou menos 1600 até 1850, né? E por conta, principalmente, da Segunda Guerra Mundial, toda essa mudança na cultura japonesa, essas geishas não existiram, não existem mais, né, como antigamente. Porém, sim, essa tradição de você aprender, por exemplo, a parte de essas artes, você ter esse momento... Tradicionais, né? Pessoas tradicionais. Tem pessoas ainda como se fosse... Essa cultura de geisha, tem pessoas, sim, que aprendem essa cultura, tem algumas casas que ainda têm essa tradição e ensinam. Então, existem, sim, maikos, né, que são as mulheres que... Aprendizes. Sabe, aprendizes de geisha em Kyoto, mas... Elas, normalmente, não é a pessoa que tá na rua que você vai tirar foto. Exato. Quem tá na rua que vai tirar foto, sim, é turístico. É turístico, é. É lógico que eles capitalizam em cima porque o mundo inteiro conhece a palavra geisha. E vão pro Japão, e Kyoto, que, né, é meio que o centro do Japão tradicional, foi a capital do país e tudo mais, ele guarda, tem muita a imagem ligada a essa tradição. Sim. Dá uma explorada comercialmente. Nessa parte das geishas, mas e eu acho que uma outra coisa legal de falar é o seguinte: você vai pro Japão, você tá em Tóquio, você
pode acontecer de você ver uma mulher de kimono, né, na rua. Ah, sim. Né? Andando de kimono. Ela não é uma geisha. A pessoa que está usando kimono, às vezes ela usa, principalmente pessoas mais velhas, né? Pode ter o costume de pôr uma roupa mais tradicional japonesa para ir, para sair na rua, fazer uma comprinha. É. Não é uma geisha. Automaticamente vestir o kimono não é geisha. É, nossa, você falou um ponto muito importante, porque até, vamos dizer, até 1850, mais ou menos, todas as pessoas no Japão, né, tanto homem como mulher, vestiam kimono. Então, essa tradição, sim, existe. Então, por exemplo, se você vê um sumotori, né, as pessoas que lutam sumo, normalmente eles andam na rua de kimono. É. Né, de kimono para homem, mas é kimono. É, quando você tem as pessoas que fazem cerimônia do chá, elas andam com kimono na rua. Sim. Né? Então, é completamente diferente. Você andar de kimono não significa que você é uma geisha. Não, não, definitivamente não. E homens também usam kimono, né? Eu fiz alguns shows pro fã-clube do Jan lá no Japão, em que a gente fazia em ryokan. Ryokan são pousadas tradicionais, deliciosas, japonesas, que servem geralmente o washoku delicioso e tudo mais. E a gente vestia um kimono masculino, yutaka? Yukata? Yukata? Yukata, né? Mas yukata, é o mais, como fala? Mais, é o mais simples, né? É o mais simples, sim. E a gente fazia o show de kimono dentro do ryokan, que é um ambiente mais tradicional, então combina você usar um kimono lá dentro, né? Evoca mais a tradição. Mas definitivamente, mulheres de kimono não são geishas. As geishas hoje em dia são atrações turísticas mais ali da região de Kyoto que evocam essa tradição das mulheres artistas que atuaram com bastante força, principalmente no período Edo. Tá bom? Uhum. Ok? Temos perguntinhas ou vamos direto para o próximo? Vamos direto para o próximo assunto por enquanto. Mandem perguntas, vamos interagir. Daqui a pouco a gente comenta também. Rine-chan. Hi. É verdade que os japoneses são frios? É fácil confundir com frieza o comportamento dos japoneses, né? É porque tem uma coisa que é até engraçada, né? Porque, por exemplo, aqui no Brasil, quando você tá andando na rua e, por exemplo, você tem uma criança, normalmente qualquer pessoa vai falar, nossa, que bonitinho, olha que uma criança. Isso é comum, né? Uhum. E no Japão, você não tem esse tipo de interatividade. E as pessoas, vamos dizer, de certo modo, ela respeita, não é respeito, né? Mas tem um distanciamento maior. Sim. Entre as pessoas. Então, por exemplo, é muito difícil você, sendo um colega de trabalho, saber sobre a vida pessoal da pessoa, que aqui é muito comum. É, né? Eles não se abrem muito. Não, e você deixa a coisa pessoal pro pessoal. Então, é muito difícil até o do japonês chegar para você e falar, como tá a sua esposa, como tá... Você tem que ter uma intimidade muito maior. Sim. Do que que é o comum. Sim. Aqui. E é interessante, né? Porque isso não é frieza, isso é característica cultural. Eu já tive muitos papos, né, sobre até demonstração de amor. A gente tem vídeos, tem muitos vídeos sobre esses temas no nosso canal. Inclusive, me vê agora, né, sobre geisha. Depois dá uma procurada no canal do Nihongo, tem um vídeo inteiro com detalhes sobre a história das geishas, tal, que é muito legal. Eu lembro de uma conversa com o Nobu Yamada, que é o cantor de Pegasus Fantasy, grande cantor japonês, sobre demonstração de afeto entre os japoneses e os brasileiros, né? Falando principalmente entre casais mesmo, né? No Japão não se fala muito eu te amo, né? A palavra aishiteru, aishiteru, quer dizer eu te amo. Mas não é uma coisa muito falada entre os casais. Por quê? Porque eles são frios? Porque eles não amam? Não! Eles amam, né?
mas é culturalmente não é assim que se demonstra. A interação entre as pessoas é diferente do Ocidente. A gente fala com mais leveza, então tem uma diferença cultural forte aí. Eu lembro que a gente conversando, o Nobu Yamada falou assim, cara, não entendam errado, sabe? Eu amo a minha esposa, ela é muito importante para mim, eu sinto isso que vocês sentem pelas pessoas que vocês amam, é igual, o sentimento tá lá e é igual. A verbalização disso não acontece da mesma maneira que acontece no Ocidente. É só isso, sabe? Então é doido, porque é muito fácil a gente, né, pré-julgar achando que os japoneses amam menos, são frios. E não, é simplesmente uma diferença cultural, né? É uma diferença também de como você demonstra o seu sentimento, né? Eu acho que isso não tem certo ou errado. É como é na cultura. É, e pra gente como é diferente, pode parecer frieza, né? Agora, mesmo dentro do Japão, dito isso, mesmo dentro do Japão, existem essas coisas que falam, por exemplo, o pessoal do Rio de Janeiro tradicionalmente fala que o pessoal de São Paulo é frio e chato. E é verdade. Sim. Não, não sei. E o pessoal de São Paulo fala que o pessoal do Rio é muito expansivo, é muito assim, que não gosta de trabalhar, tem uns preconceitos bem idiotas associados. Tem essa imagem tradicional. No Japão tem algo parecido também, que é Tóquio e Osaka. Fala um pouco disso, Lini. É porque você tem Tóquio, né, que é uma, vamos assim, é comparado quase com São Paulo, que é uma metrópole, e você tem Osaka, que ele é um pouco mais, vamos dizer, interior, né, não é, lógico, é uma metrópole, é a segunda maior, né? Mas você tem essa forma de lidar diferente. Então, por exemplo, uma coisa que eu falei da criança, né? Lá em Osaka vai ter muito obachan, que eles chamam, né? Essas velhinhas, que vai olhar para a criança e vai falar, olha que bonitinho! Sim, que em Tóquio não vai ter, né? Então... É bem essa coisa também de, por exemplo, você tá falando frio, mas... Tem um temperamento diferente, né? É! Sim. Eles falam que o pessoal de Osaka é mais caloroso em relação ao pessoal de Tóquio. Eu presenciei uma cena muito doida em Osaka uma vez. A gente foi, eu, Kageyama e o Endo, jantar. E a Oba-chan, que tava cuidando ali do espaço... A gente já tinha terminado há muito tempo de comer e beber e ela queria que a gente fosse embora, né? E ela chegou na mesa e falou, olha, já terminou de comer, vamos saindo, que a fila anda, uma coisa meio assim. E o Kageyama, que é de Osaka, né? Ele brigou com ela, foi incrível. Assim, ele falou, olha, esse estrangeiro aí tem que entender que o Batian de Osaka é assim, a gente fala mesmo, não sei o quê. Aí o Kageyama falou, eu também sou de Osaka, você conhece no seu lugar, você não sabe se eu vou pedir mais comida, mais bebida, como é que você tá mandando a gente embora? Ah, mas tem que ir, a fila anda, sabe que tá lotado. Algo que jamais aconteceria em Tóquio, né? Não. Nunca aconteceria isso em Tóquio, né? Tóquio é muito mais assim, né? O omotenashi das pessoas não deixariam acontecer isso. É, que é a educação, essa coisa, né, e tal. Em Osaka é uma coisa mais... mais, sabe, calorosa, e se aproxima um pouco com o que a gente entende com o nosso jeito mais latino, nosso jeito mais brasileiro. Então, mesmo dentro do Japão, tem regiões como Osaka ali, a região de Kansai, cuja cultura tem essa abertura, esse calor, vamos dizer assim, que é mais próximo dos brasileiros. Os japoneses não são frios, de maneira nenhuma. Eles têm regras sociais diferentes da nossa. Tanto que vários amigos, né, que não são japoneses, não têm ascendência, vão para o Japão e vão principalmente em izakaya e tomam umas biritinhas ali, tomam um sake, e os japoneses mais soltinhos ali também no izakaya, eles puxam muitas conversas, eles falam que japonês... É muito comum se ouvir de amigos que vão visitar o Japão como eles interagiam com japoneses quando eles iam sair para comer fora, para beber, e perguntam do Brasil, e ensinam, e vão com você, se você não sabe onde fica tal lugar, eles vão junto com você e doam o tempo dele para você. Então, sabe, é longe de frieza.
Ah, aqui então, tem algumas perguntas, parece, Ok. do tema anterior, que aí vamos responder. André Vera Sam diz o seguinte: eu já vi situações de que associavam as gueixas a garotas de programa. Existe alguma ligação? Line Sam, doso. Sim, existe. Na verdade, vamos dizer, essa, né, oferecer esse momento de entretenimento também tinha esse momento de prazer. Então, sim, é um pouco diferente de, vamos dizer, garota de programa, né? A palavra em si não era só somente o sexo, era todo esse momento de, por exemplo, você tem esse momento de entretenimento, você tem esse momento de relaxamento e também você tem essa parte do Os sexo. finalmente, né? É como se fosse assim, uma acompanhante que tá lá com a pessoa, que repõe a bebida quando ela acaba, que ri das piadas que a pessoa conta, que puxa assunto, que deixa o homem ali, né, daquela época, confortável para ele ter um momento de prazer, que inclui o prazer sexual no final, em alguns casos, né? E, por exemplo, isso, essa coisa de relacionar a gueixa com a garota de programa, infelizmente, é uma coisa mais depois da Segunda Guerra, depois, vamos dizer, da Revolução Meiji, que aconteceu em no meados de 1800, né? Quando o Japão, vamos dizer assim, abriu as portas, porque o Japão era fechado no período Edo. Né? O Japão não fazia intercâmbio cultural com ninguém, nenhum país, só era a China e Holanda que era permitido. E aí, depois de 1850, mais ou menos, ele abriu as portas para, vamos dizer assim, o estrangeiro, né, que é as outros países, irem para o Japão. E nesse momento que começou, então, essa associação das gueixas, porque elas ficavam, sim, num distrito de, vamos dizer assim, distrito de entretenimento, né, nos Yukaku. E aí aconteceram que muitos estrangeiros iam lá, vamos assim, só para ter esse momento de prazer, porque é uma coisa até interessante, né, que quando você tem esse tipo de treinamento, por exemplo, de danças, você tem esse treinamento de shamisen, tanto a pessoa que está oferecendo esse tipo de momento, como a pessoa que está ouvindo, né? Você tem tanto o receptor como quem está passando a mensagem, tem que ter, vamos dizer assim, o mesmo tipo de educação cultural para você conseguir apreciar, né? Vamos dizer, veio uma coisa estrangeira que não tinha nada a É ver tudo com essa. cheio de regras, né? Você não pode. O homem não tinha permissão de fazer o que quisesse com as gueixas. É todo um Não, não. circuito que tem regras Sim. ali. E, por exemplo, quando você tem uma coisa estrangeira, né, que você não tem costume daquele momento, daquela toda aquela, vamos dizer, esse Tradição, momento né? de Da cultura envolvida, né? o que importava é como se fosse os finalmentes. E E aí, eu então. acho que os estrangeiros associavam muito as regiões de prostituição de seus países, que era Isso, simplesmente você pagar por sim. uma garota de programa. Então, no Japão, a região é ali, eu vou me comportar igual, me Exato. comporto. Só que ele estava ignorante de toda a cultura relativa Sim. às gueixas, né? Sim. Sim. Então é isso. No nosso vídeo sobre gueixa, André, tem isso explicadinho também, depois vê lá. Ok, próximo tema, vamos lá. Próximo tema. Os japoneses nunca tiram nota baixa na escola, Line-san? Isso, Você menina. estudou no Japão, como é que eram suas notas, hein? Na verdade, assim, comparado, por exemplo, com estudo do Brasil, né, o nível de matérias que é lecionado no Japão é muito mais complexo que aqui no Brasil. Isso é fato. Você diz o Mas nível de o de conteúdo matérias de ensinado lá tem mais conteúdo, Isso. é mais aprofundados os conteúdos na escola Isso. japonesa. Eu sentia Sim. isso também, né? Eu estudei um ano só lá,
Mas eu senti, e as matérias muito variadas, né? Você tinha, sim, aulas complementares, assim, né? Que, uhum, jamais a gente teria aqui. É. E, por exemplo, essa coisa de não tira nota baixa é mentira. Então, é, tira sim nota baixa. Tinha muitos amigos ali que ficavam preocupadíssimos, não sabiam como iam contar para o pai a nota que tinha tirado, que era muito baixa. Eu lembro muito disso. Por exemplo, tem essa imagem que os japoneses são muito mais disciplinados, gostam de estudar, é, muito mais essa coisa de, ah, eles são mais metódicos. Sim, existe isso. Mas também eu acho que é uma coisa cultural e também essa coisa de aprender, né? Mas tira sim nota baixa, vamos dizer, existem sim universidades que, vamos dizer, você só deixa o seu RG e você passa, né? Existe. Ah, não! Exato! É, e você, lógico, né? Você tem um Todai da vida, que é a Universidade de Tóquio, você... Que é a USP, a Unicamp, assim, que a gente fala aqui, né? É, mas você tem de todo tipo, né? Cara, esse ponto é bem parecido, assim, né? Não tem... até dentro da sala de aula, né? Eu acho que outro estereótipo que tem é que os japoneses são muito comportados e muito obedientes. Talvez seja um pouco mais que a média por traços culturais, mas eu lembro que na classe onde eu estudava, os alunos tomavam bronca o tempo inteiro do professor para parar de falar, urusai, fica quieto, para de conversar, igual na minha sala de aula aqui do Brasil, sabe? Tinha as mesmas características, assim, sabe? A gente acha que é algo muito diferente, e não é tanto. Eu até gosto de falar, olha, por exemplo, você vai ver um monte de dorama, né? As seriadas japonesas. Você tem escolas que, né, tem, vamos dizer assim, mais rebeldes, que tem pessoas que não estudam, e também tem aquelas escolas que você precisa fazer uma prova para entrar, você precisa fazer uma prova para ficar no topo, você precisa ficar, e, por exemplo, tem... disputadas, né? É, por exemplo, tem um muito famoso que é o GTO, Great Teacher do Onizuka. É muito bom. Sim, então, essa coisa de os japoneses não podem tirar nota baixa, sim, é um estereótipo, mas, ao mesmo tempo, sim, existe essa disciplina e eles também exigem, tem os pais, lógico, que exigem mais dos filhos. Como aqui, né? Assim, é bem como aqui. Um outro estereótipo também, um pouco mais pesado, que eu lembro que um professor meu lá, o Nakagawa Sensei, lá da escola que eu estudei no Japão, em Utsunomiya, ele veio falar comigo, ele veio brincar com esse estereótipo, né? De que o estudante japonês, se ele repete de ano, ele se suicida. Né? Quem já não ouviu essa história? E o Nakagawa Sensei falou pra mim, cara, ele falou assim, na nossa classe aqui estaria todo mundo morto. Né? Ele falou, sabe? Imagina, isso não acontece, né? Que bobagem, né? Esses pensamentos que a gente tem, essas ideias erradas, são ideias erradas, né? Não tem isso. É muito mais próximo da nossa realidade do que a gente imagina. Uhum. Ó, o Rogério Farias mandou uma pergunta. Vocês acham que a pressão por boas notas, ser o melhor, etc., contribuem para a taxa de suicídios dos jovens? Tem a floresta... Aokigahara, que é referência, infelizmente. Então, só pra, né? Essa floresta é uma floresta densa que existe aos pés do Monte Fuji, né? Ela meio que cerca o Monte Fuji. E é um lugar tido e muito sensacionalizado também, né? De que é um lugar onde quem quer cometer suicídio vai para lá. Eu já estive lá fazendo turismo, né? É parte do turismo ali pelo Monte Fuji, é uma floresta bonita, grande. E é uma floresta que você se perde com muita facilidade. Tem umas histórias bem terríveis, assim, de até equipe de TV que se meteu lá para fazer reportagem e ficou dias ali sem conseguir sair e tal. E
comentam que é um local que as pessoas que querem tirar as próprias vidas vão para fazer cometer o ato, porque é muito fácil você entrar lá dentro e não ser mais achado. Fala, Aline. Mas, por exemplo, existe sim muito, vamos dizer, infelizmente, né, suicídio por conta de nota, por conta que, eu não passei na universidade, eu não consegui tirar nota boa e repetir de ano. E aí, tem pessoas, sim, que acabam suicidando por conta disso, por conta dessa pressão social, principalmente pressão dos pais, né? Eu acho que é quase a mesma coisa de, por exemplo, tem essa regra, né? Que é, se você não sair numa faculdade boa, você não vai conseguir entrar numa empresa boa e também você não vai conseguir. Mas isso eu acho que é uma coisa muito mais relacionada às cidades grandes, né? Que por exemplo, essa pressão dos pais que tá sobre a criança. Sim, sim. Eu acho que apesar de acontecer esses casos terríveis de suicídio e tudo mais, não é nem um pouco perto do que se tem nesse estereótipo, né? As pessoas acham que, assim, repetir o de ano, as pessoas se matam. E não é assim, né? Não é nem um pouco assim. Ok? Quer falar mais alguma coisa? Vamos pro próximo? Vamos ir, né? Eu gostaria muito de agradecer muita gente que está assistindo agora no feriado. Muito obrigado pela audiência, minha gente. Muita gente. Muito bom. Mandem comentários, está muito legal. Vamos seguir, tem muito assunto ainda para a gente falar aqui. Sim. né? Gestiadel, né? Hi. Esse gesto de você fazer assim, com solenidade, né? Arigatou gozaimasu, fazer essa coisa, quase um namastê, assim, que é muito usado na mídia, é muito estereotipado em comerciais, pessoas na televisão, né? Japonês, e faz assim. Lini, esse gesto é comum? Yaranaio, né? Yaranai desu. Yaranai, né? Não faz, não faz. Não faz desse jeito. Explica. Não. Na verdade, você tem uma forma. Vamos lá. Você faz sim juntar as mãos, né? Você vai fazer isso. Por exemplo, quando você vai falar itadakimasu, você vai falar gozusama deshita, né? Que é antes de você comer e depois que você come, né? Itadakimasu. Para antes que você come e gozusama deshita, né? E também você vai fazer esse gesto quando você for, por exemplo, num templo budista, templo shintoísta, quando você vai fazer os pedidos, né? E é nesses momentos que você vai sempre fazer. E essa coisa de juntar a mão, né, dessa forma, entre amigos você pode falar onegaishimasu! Sim, tem muito em anime também, né? Você vê isso, né? Onegaishimasu! Onegai! Fazer isso, tipo, pedir com muita vontade. Pedir muito. Ai, gomenasai! Né? Um gesto pra você, sim, que é mais coloquial do que formal, né? Sim! Você vai fazer, por exemplo, eu posso fazer pra você. Hikasan, onegaishimasu! Né? Onegaishimasu! Então, onegaishimasu! Então, é uma pessoa... Nani onegai shiteru ka wakarunai kedo. Então, é uma coisa, por exemplo... É uma coisa que você vai fazer com seu amigo. Você não vai chegar para um estranho e você vai juntar a mão e vai falar onegai shimasu. É uma coisa muito caricata. É um gesto que fica um pouco... É caricato e fica um pouco associado ao outro estereótipo que existe, que é de que os japoneses são samurais que falam assim e que são o tempo inteiro solenes e são duros e fazem esse tipo de coisa, né? Isso é muito... A cultura pop nos trouxe muito isso, né? Episódios do Chapolin, que repleto de caricaturas, assim, e tantas outras coisas, né? Foram construindo um imaginário meio distorcido. Então, esse gesto é feito, sim, no Japão, antes de você comer, você fala itadakimasu, depois que você terminou de comer, você junta as mãos em prece e fala gozusama deshita, obrigado pela comida.
Imagino que seja um gesto que tenha sido herdado do budismo, né? Talvez. Sim. Talvez, é, porque no budismo você faz vai... isso. Sim. Né? Você, é, quando você está falando sobre o sutra, normalmente os monges budistas, é, sim, juntam a mão dessa junta forma, a mão, né? Sim. Na Amida Butsu ou alguma coisa, os sutras uhum. budistas. E daí vem também o Gotsosama e Itadakimasu, porque Itadakimasu eu estou. Lembra assim, Itadaku, eu estou recebendo. Recebendo com gratidão. Recebendo com gratidão aquele momento, aquela comida, aquele momento que a pessoa dedicou para fazer aquela comida para mim. Sim, e aí, Gotsuo-sama deixar, é, muito obrigada. Gotsuo é esse banquete, né? E aí, Gotsuo-sama deixar, muito obrigada pelo banquete. Então, é as duas formas de você falar. Né? Nós temos vídeo, inclusive, sobre isso no canal, em detalhes também, sobre o Gotsuo Samadeshita, sobre o Itadakimasu. Então, nessas duas ocasiões, sim, você junta a mão, quando você está informalmente pedindo com muita vontade para o seu amigo, por favor, Lini, me deixa ficar mais um pouco aqui na Mandarake, só mais um pouquinho, onegaishimasu, onegaishimasu. Nessas horas você usa, mas não tem esse cacuete de arigato. Arigato, esse tipo de fazer junto, né, o odigi, fazer a reverência, isso é estereótipo, isso não acontece, ok? Esclarecido mais esse ponto? Então, beleza, vamos pro próximo, o que mais temos? Linechan, o Japão é um país super tecnológico, a gente tem essa imagem na cabeça, né? O Japão, robôs... É, né, coisas absurdas, máquinas que vendem qualquer coisa. E aí, é um país super tecnológico? Vamos dizer, o Japão, sim, é um país tecnológico. Você vai chegar no Japão, você vai ver, por exemplo, uma coisa que é muito comum, em todos os banheiros você tem um toto que você tem aquela né, a privada quentinha. Você, quando você entra lá, vai tocar um sonzinho, porque ele tem um sensor. É, você vai com seu celular mesmo, você paga qualquer tipo de coisa, né? Então você, vamos dizer assim, o Apple Pay, né? Que é o conhecido aqui, ou o Samsung Pay, lá você consegue pagar desde refrigerante, restaurante, qualquer lugar. Mas. Ah, tá. Pensei que você falou que você paga. Paga pela privada, não. Não, não. Estou muito perto um assunto do outro. Achei que... Ah, não, você vai, não. Senta no vaso e além de ele fazer tudo por você, você também paga as suas contas. Não, não, não crie um novo estereótipo. Mas, né, uma coisa até engraçada é que, por exemplo, você vai fazer uma propaganda, você tem que colocar o número do saque e você tem que colocar também o número do fax. Como assim fazer então, uma propaganda? É, por exemplo, quando você tem um site, normalmente você vai colocar o número do saque, certo? Um 0800 da vida. Uhum. E você precisa, obrigatoriamente, colocar o número do fax. Porque tem gente que ainda usa fax. É. Em plenos, pleno o Japão é muito louco, cara. Eu acho que assim, essa pergunta, o Japão é um país super tecnológico? É. Mas ele é um país também que ainda... usa tecnologias muito antigas também. Eu acho que tem uma coisa, uma opinião minha, uma impressão minha. Eu acho que assim, no governo, em lugares que faz, né, a máquina japonesa funcionando, ainda tem muita gente antiga, de outra época. Eu imagino que essa galera, é difícil eles largarem o jeito tradicional de se fazer as coisas, né? Então eles ainda botam isso pra jogo. Quer ver? Aqui, ó, né? Uma pergunta que tem a ver com isso, né? Por que no Japão há resistência de largar algumas tecnologias ultrapassadas, como o uso de disquetes, cassete e fax, né? É só uma informação, eu vou passar a palavra para a Aline falar um pouco sobre isso, mas na pandemia, quando começou a ser feito o agendamento da vacina para as pessoas se vacinarem... Num primeiro momento, o governo pediu para que as pessoas mandassem um fax para o governo para eles fazerem o agendamento. Aí a população se revoltou, estão loucos, porque a população tá antenada, entendeu? Por isso que eu tenho a impressão que assim, quem controla a máquina, que é uma gente mais velha, e fica lá, né?
A população ficou revoltada. Eu falei com a filha do Kageyama, do Hironobu Kageyama, né? Ela que me contou isso. Falei, nossa, o pessoal aqui não aceitou. Começaram a mandar muita reclamação. Aí o governo mudou, né? Mas num primeiro momento tinha que mandar fax para você agendar a sua vacina em pleno 2020, na época, sei lá. Então, comente, Linessa. E eu acho engraçado que até eles têm uma palavra, né? Garapagosa. Porque o Japão, por exemplo, ele conseguiu desenvolver algumas tecnologias que só funciona no Japão. Não Sim. funciona mais lugar nenhum do país. Então, É. por exemplo, você no mundo, né? Você tem, por exemplo, os celulares antigos japoneses. Você tinha acesso à internet que o Japão conseguiu criar um, vamos assim, um universo que eles chamavam de Imoru, que estava tudo lá e que na verdade só no Japão existia isso. No resto do mundo não existia. E aí eles tiveram sim uma resistência para conseguir começar a usar o smartphone, Sim, né? pô, aqueles celulares flip, né? Aqueles antigos que todo mundo usava. Aquilo custou para sumir, né? O mundo inteiro já estava Custou. usando o touch normal, né? Smartphone, né? Smartphone normal e os japoneses ainda não. Sim. Mas, então, por exemplo, o Japão, sim, é um país. É até engraçado, né? Por exemplo, ao mesmo tempo que a gente está falando isso, o Japão tem uma JAXA, que é o Instituto de Pesquisa Espacial, que ele tem sim as últimas, vamos dizer assim, tecnologias de ponta fazendo. Você tem tecnologias de reconhecimento facial que é utilizado no mundo inteiro, que é desenvolvido no Japão. Então, você tem Não, essa e a convivência. tradição toda, né, Lini? Poxa, marcas como a Sony, a Nintendo no desenvolvimento de jogos e Sim. tantas outras que mudaram o jeito como a gente se relaciona e se diverte e tudo mais, que nasceram no Japão, até tecnologias alimentícias, como do lamen instantâneo, né, japonês, né, mas ao mesmo tempo tem um lado que custa a desaparecer. Mas vai Sim. desaparecendo, né? Mas japonês, eu acho que é muito apegado à tradição. Eu acho que isso a gente pode se, né? Isso a gente pode falar com toda a certeza Sim. do mundo, né? A Muito. tradição, eles custam a abandonar uma tradição e substituir essa tradição por nova. Ainda mais se é uma novidade que vem de fora, né? Sim. Eles custam a substituir, demora muito mais do que no resto do mundo. E você vê muito isso na área que eu atuo, de música. Cara, como demorou pro Jam Project colocar o repertório deles, a discografia no Spotify? Não tinha. Eu Sim, chegava a eu discutir com sei. eles lá, falei: "Meu, vocês estão loucos". É porque reclamava muito da pirataria, tem pirataria, né? Tem, né? Mas, pô, só colocar no Spotify a discografia de vocês, acabou a pirataria, né? Tá tudo lá. E Sim. aí só, sei lá, faz uns 2 anos que tá no, mas entendeu? Já era para estar 10, Sim. entendeu? É que o Japão também tem uma coisa muito. Vamos comprovar antes de começar a adaptar. Então, o Japão pesquisa muito antes de começar a introduzir de fato uma coisa, né? Eles são, nesse sentido, vamos dizer assim, é mais conservador. São muito cuidadosos, né? Sim. Hi. E tem, na verdade, um comentário do assunto anterior ainda que a gente chegou aqui. Vamos lá. A Juhi Kenya pergunta o seguinte: uma das coisas que me surpreendeu nos japoneses foi a sexta-feira. Foi a sexta-feira pós-trabalho. Se soltam, bebem muito, riem alto, totalmente diferente do padrão semanal. Sim, e olha, vou depois quero que a Aline me corrija se eu estiver errado, mas eu acho que não é só a sexta-feira pós-trabalho, não. Os japoneses, eles têm uma tradição muito mais permissiva e de muito menos julgamento em relação ao ato de sair para beber do que nós aqui, né? Aqui, se eu saio num dia da semana, terça-feira à noite, com o pessoal do meu trabalho, com os amigos para beber à noite, certamente eu vou ser julgado. Meu pai vai me olhar torto, ó, tá bebendo, como assim, bebendo durante a semana? Que é isso? É coisa de vagabundo, não é uma coisa. E no Japão, não. Só acontece com muito. É muito corriqueiro, não era só na sexta-feira, não.
né? Diz aí, Lini. Sim, e tem uma outra coisa aqui também, eu acho que é uma coisa um pouco característica daqui do Brasil, que, por exemplo, você vê uma mulher bêbada, é feio, né? Vamos É, dizer. isso é um É tipo, machismo que a nossa. gente tem incorporado em nosso ser. A mulher, ela não, né, Sim. ela não pode ficar bêbada, que causa É. uma coisa ruim na gente, assim. Sim, e, por exemplo, no Japão você tem uma palavra chamada nomination, que é communication com nomikai, né? Nomination. Nomination, isso é um Então, bom nome para então. podcast, hein? Podcast É, Nomination. não é. Nomination. E, por exemplo, lá é o que eles brincam, brincando, né? Porque é verdade, é que você tem o honne, que é tipo o que a pessoa realmente está pensando, e o tatemae, que é aquela Temos coisa vídeos de sobre isso no canal também. Olha como o canal do Nihongo é completo. Temos vídeos sobre qualquer assunto. Isso é muito interessante também. Isso é muito interessante. E, por exemplo, eles usam esse momento de que tá todo mundo bebendo ali, se divertindo, curtindo, para começar a falar. E aí, Para nesses trazer o momentos, Ronné um pouco, né? O Ronné. E também nesses momentos, é um dos únicos momentos que eles vão falar: ah, então, semana passada eu fui ali no golfe, ou eu fui jogar Yakyu, ou ah, quando eu tava na, por exemplo, no colegial, eu praticava, por exemplo, vai, futebol, ou rugby, ou Yakyu, ou vôlei. Então é nesses Falar de vida momentos. pessoal, né? Exato! E é nesses momentos que você, que eles começam também a ser um pouco mais, vamos dizer, humano, entre aspas, Nossa, né? é, não que eles não sejam humanos antes, mas Sim, é uma coisa mas. cultural mesmo, né? Só para o pessoal que não entendeu, né? O Honne e o Tatemae. A gente tem vídeo no canal, mas vou resumir rapidinho. Honne são basicamente é o que você está sentindo de verdade. Né, o que você pensa, de as suas opiniões, a sua vida pessoal, o que você sente real. E o tatemae é meio que um código de regras que você utiliza para lidar com as outras pessoas no dia a dia, numa empresa, por exemplo, numa interação social de compra e comunicação com pessoas que você não conhece direito, né? Você usa aquela educação, né, que não tem muito espaço para falar de opiniões sinceras nem vida pessoal. Então, quando o pessoal sai para beber, que é uma tradição, né, Aline? É uma tradição. Porque é uma tradição, você sai para beber, é quase parte do trabalho, assim, né? Sim. Você vai depois confraternizar, porque eles entendem que isso é preciso fazer isso e tudo mais. É um espaço que a Aline tá falando, é que sai um pouco do Ronné, que é uma oportunidade de você falar, você dar uma desabafada, você falar sobre sua vida pessoal um pouquinho, dar umas risadas, dar uma desopilada, que a gente fala aqui. E tem hora para isso no Japão. Você não faz isso no trabalho, né? Não. E agora vamos para o próximo. Os japoneses são organizados, absurdamente organizados, como a Marie Kondo nos faz pensar que são? São nada do meio, né? Não. São nada do Olha, meio, né? vamos dividir organização em alguns passos. Os japoneses gostam de deixar as coisas tudo certinho nos seus determinados lugares? Normalmente sim, tá? Mas os japoneses sim são acumuladores. Até porque as casas são pequenas lá, né? E a quantidade só do meio que eu entendo de cultura pop, a quantidade de produtos que eles produzem, pô, é difícil quem tem casa grande conseguir acumular as coisas, organizar tudo. Imagina uma casa pequena. Sim, e por exemplo, eu falo até voltando, né, um pouquinho no tema anterior, falando: ah, o Japão é super tecnológico. O Japão, sim, é super tecnológico, mas eles gostam de um papel, eles gostam de ter. Quando você vai numa empresa, Formulário. nossa, quando você vai, por exemplo, visitar uma empresa, você precisa levar o seu documento impresso. Se você levar, por exemplo, no seu iPad, falar: ah, deixa eu impressa uma TV que eu quero passar lá, depois eu vou mandar o link para vocês. Aí você vai falar: nossa, você não É. tá preparado, não? É verdade. É Né? verdade. Então,
cronogramas, então, nesse... né? Nossa, lá na banda com o Jean, cronograma de ensaio, coisas, assunto, quando vai para um programa de TV, alguma coisa de rádio, coisas que você tem que... O roteiro que você tem que falar, coisas simples que poderiam ser passadas verbalmente ou simplesmente mostrar numa tela, chega sempre em papel, era sempre em papel. Você acabava o dia com um bolo de papel, assim. É bem verdade. Sim. É. E tem uma outra coisa, por exemplo, a Marie Kondo, ela fala um pouco sobre Danchari, né? Que é essa coisa, esse espírito, falando assim, que tem um pouco no budismo, que é você deixar as coisas do, vamos dizer, cotidiano do seu, desse mundo, né? E você cortar as coisas materiais. Isso tipo, chama desapegue, desapego. É. Aí tem até a frase, né, famosa dela, que é Tokimeki wa arimasu ka? Ainda esse, né, esse objeto mexe com você? Emociona. Isso. Então, você tem uma certa organização, mas também, como você falou, tem um monte de figure, tem um monte de coisas, goods, né? Que... Ah, não, eu conheço muito japonês muito desorganizado e normal, né? Nem todo japonês é a Marie Kondo, não. Definitivamente. Não. Eu acho que, como não é, por isso ela ficou famosa. É, né? É. Tem um vídeo no YouTube que é um repórter perguntando pros japoneses isso. Né? Olha, a Marie Kondo tá criando uma imagem no mundo inteiro que todos os japoneses são organizados igual a ela. É verdade? E os japoneses morrem de dar risada. Falam, imagina, não. E fala, eu não sou, eu não faço isso, eu não faço aquilo. Imagina, eu não dobro roupa assim, não faço, sabe? Não. Tipo, mostrando que, né, muitas das coisas não é igual ao estereótipo. No mundo, né, do YouTube, você encontra várias... Por exemplo, no Japão tem umas empresas que são especializadas para limpar aquelas casas que estão abarrotadas de coisa. É mesmo? Né? Limpeza para ajudar acumuladores? Sim, tem muito acumulador no Japão. Tem muito! Né? Então, não, os japoneses não são organizados. Eu tenho um estereótipo pessoal aqui. Vê se você acha que é verdade. Eu tenho a impressão que japonês, mais velho, homem, tem um espírito acumulador mais presente. Eu vejo por pais de amigos meus aqui no Brasil também. Casas assim, não consegue jogar fora um parafuso. Sabe? Assim? Mas eu acho que isso não é pessoas velhas. Pra mim, essa cultura... Sim, passou de geração por geração e ainda existe. Tem muita gente que é acumulador no Japão. Não. Nossa, é só eu lembro antes... muito de amigos falando assim, amigos japoneses reclamando dos pais japoneses. Falando, meu pai não joga nada fora, eu não consigo mais andar dentro de casa. Não sei, olha, não é nenhum nem dois, é tipo alguns amigos. Mas acho que tem, né? Tem um certo, um dia eu vou precisar, ou... Um dia, Tem uma característica, talvez, que seja menos comum nos ocidentais, talvez. É que... Sem querer criar estereótipos num vídeo para combatê-los, mas tô aqui pensando alto aqui. Sim, é que também, por exemplo, se você fala, os japoneses são organizados para planejamento e execução, sim. Eles são extremamente organizados, como você falou, né? Você tem o time schedule, você tem todo o cronograma, tudo certinho, montado. Então, para esse ponto, sim, os japoneses são organizados. Para casa, para trabalho. Sim, é mais nessa parte, mas para casa, não. Eles não são organizados. Aí vai de cada não é Marie Kondo, né? É impressionante como tem uma organização. Eu acho que tem a ver até com o Tatemae, tem a ver até com o jeito que eles se organizam entre eles. Porque as pessoas fazem o que tem que fazer, né? Então, é muito... Eu acho que a gente tem que muito aprender com o jeito que os japoneses trabalham, viu? Eu acabei de terminar agora com o Jean um disco novo, que vai sair agora em... Esse mês, eu acho que já sai no Japão. Cara, o processo, desde a concepção até o disco ficar pronto,
A organização de cada passo, de cada música, de cada entrega, de cada discussão, muda, não muda, faz, não faz, prazo, pra... é tão perfeito que o disco saiu assim em poucos meses, uhum. sabe? Desde uhum. a ideia até ele pronto para o pessoal ouvir. Uhum. Então isso é, cara, isso é um aprendizado fantástico. Eu queria ser assim, queria ser muito mais assim. Sim. É, então, agora temos algumas perguntas. Vamos responder? Hi. Ai. Douglas, ainda tem locadoras de CD, DVD, Blu-ray e ainda vende DVD e Blu-ray de anime? Pois amo colecionar mídia física. Eu também gosto muito de colecionar mídia física, Douglas. No Japão, locadora? Madara o canal. É, locadora, você tem alguns pontos específicos. Ainda a Tsutaya, que é a maior rede, né? É, eles têm os lugares que locam ainda. Na verdade, eu acho que é só DVD e Blu-ray. Eu não vejo mais CDs. E também tem locação de mangá. Isso tem bastante, que a Tsutaya que faz. Uhum. É, em relação a Blu-ray e DVD, não existe mais venda de DVD. Mas sim, existe venda de Blu-ray de anime. Muito, muito assim. Bastante. Uhum. É até engraçado que, por exemplo, no Japão, vende-se CD. Então, os artistas, né, os músicos japoneses, eles lançam um CD físico. Sim. É tão engraçado. Sim. E, por exemplo, um dos mais famosos é, por exemplo, você tem o AKB 48, né, o grupo de 48 meninas do AKB, que você tem o voto por um card que vem dentro do CD, que você compra o CD... Espertinhos. Com certeza. E você, por exemplo, você vota em quem você gosta com esse card que vem dentro do CD. Mas as pessoas compram CD. E tem uns que davam direito a Akushukai também, né? Que é você encontrar as integrantes da banda. Então, qual que é a ideia, né? Pra quem não entendeu, qual que é a ideia? Já que hoje em dia, né, ouvir a música, você ouve no YouTube, eles fazem os fãs mais ardorosos comprarem, sei lá, cada um comprar 100 CDs iguais. Porque dentro de cada CD vem um voto que ele pode usar pra votar na sua favorita e ele tem 100 vezes o direito de pegar um autógrafo com a queridinha integrante da banda. Então ele sai da fila e entra na fila, sai da fila e entra na fila, sai da fila. E aí vem cada pessoa comprando 100 CDs, sei lá, tem o número de venda astronômico no final. Então é uma estratégia e isso justifica e muito a produção da mídia física, né? Mas eles curtem ainda, né? O CD novo do dia mesmo, eu perguntei. Vai ter? É físico? Falaram, não, a gente vai fazer. Querer mais, a gente ainda quer fazer e tal. Até porque ainda tem muito colecionador no Japão. Sim. Ainda mais dentro desse meio anime, né? Anime Sim. song. Então, tem uma fanbase que compra o suficiente pra justificar a produção. Os japoneses são colecionadores. É. O duro é ser colecionador e não estar no Japão, né? Você acaba pagando muito mais caro. Shikataganai. Sim. Shikataganai. Hai. Segui. André Vera San diz o seguinte, dizem que toda a vida que um estrangeiro vai no Japão e fala em japonês, os japoneses sempre elogiam o japonês da pessoa, independente do nível. Existe alguma coisa cultural em relação a isso? Tatemae. Eu acho não? que não é nem tatemae. Por exemplo, se você tem um estrangeiro que vem pro Brasil... que não tem nada a ver com o Brasil, e fala português, todo mundo fala, nossa, como seu português é bom, que legal. Pode ser, mas eu acho que no japonês é mais você ver aquela coisa da pessoa querer deixar o outro à vontade, sabe? Eu acho que também, eu não sei, pra mim é muito mais, nossa, que honra que essa pessoa que não tem nada a ver com o Japão está aprendendo nossa cultura, aprendendo nossa língua. Eles adoram, gente, adoram quem fala japonês, porque, né, a língua japonesa só se fala do Japão, que é um país pequeno,
uma grande população, mas é um país pequeno, eles sabem que, nossa, por que que você quer falar japonês, né? Uhum. Então, eles ficam muito honrados, né? Uhum. Mas é um clássico mesmo isso, né? Ah, Nihongo Jozo desu ne! É um clássico, assim, né? Se a pessoa falar arigato, sugoi! Nihongo Jozo! Né? Os japoneses são muito gente boa, cara. Essa é a realidade. Eles são muito gente boa. Eles querem que você se sinta bem. E eles se esforçam para isso. Né? Isso é parte da cultura. Hai! Shitsumon mada arimasu ka? Dokumademo-san. Os japoneses são muito religiosos. O Japão tem uma face exterior muito religiosa. Mas, se eu entendo bem, a maioria da população não pratica a religião. Ou, pelo menos, não são muito fervorosos, né, com a religião. Sim. E, inclusive, isso tem um caso muito recente que um ministro das relações internacionais, ele fez um comentário num congresso recente mesmo, acho que mais 3-4 semanas atrás, que ele falou: então, eu não tenho religião. E gerou um burburício. Por quê? Quando você fala que você não tem uma religião, que para o japonês é muito comum você falar. Você fala, mushukyo desu. Shukyo, religião. Mu, não, né? Então, mushukyo desu. E isso é muito comum. Inclusive, quando você vê os dados de quem é shintoísta e budista no Japão, é até engraçado que, por exemplo, você tem uma parte que dá mais do que 100% se você junta shintoísmo e budista. Eles porque são os dois. Os dois. E, na verdade, quando você pergunta para um japonês, você é budista, você é shintoísta, ele vai falar, não, eu não tenho religião. Uhum. Né? Por quê? Porque tem uma coisa muito diferente dessa... a cultura enraizada, baseada na religião, e a prática religiosa. Uhum. Né? Então, por exemplo, os japoneses, é muito comum que no passar do ano, né, no dia 31 de janeiro, os japoneses vão ouvir o Joya no Kane. 31 de dezembro. Desculpa, 31 de dezembro. Ele vai ouvir os 108 sinos que vai estar tocando no templo budista. Uhum. Ele vai, depois, no dia 1º, num templo shintoísta, pegar o omikuji, uhum. né? E depois, no dia 3, ele depois vai para um templo budista para fazer uma reza. Uhum. Então, e você tem essa mescla de cultura religiosa enraizada na religião muito forte no Japão. Mas eu tenho a impressão, Exato, eu tenho a impressão que no Japão a religião eles assim, lógico, né, que tem as pessoas que acreditam e são fervorosas, tem, né, no Jian Project nós temos a Masami Okui, ela é uma, né, ela é bem religiosa, do jeito dela, mas eu acho que comparando com o Brasil, com o Ocidente de maneira geral, eu acho que os japoneses, eles acreditam menos que aquilo realmente está interferindo na vida deles, né? Diferente de alguém aqui no Brasil que reza para Deus, oh, Deus, me ajuda a conseguir um emprego. Não. A pessoa realmente acredita que tem um Deus ali e que esse Deus vai intervir de alguma maneira na vida da pessoa. Os japoneses tem os que acreditam, mas acho que menos, tá? Sim. E eu acho que eles encaram mais a religião como uma tradição, como um folclore. É uma filosofia. Uma filosofia, né? Uhum. Tem muitos conceitos que eles praticam naturalmente na vida deles, de respeito, de paciência, de... Até o próprio Tatemae, que a gente tá falando bastante, né? Tem coisas que tem um pouco nos ensinamentos, assim, do budismo, do shintoísmo, mas não tanto quanto uma crença que existe de verdade algo além.
É mais uma filosofia, justamente. E aqui, por exemplo, tem uma pesquisa, né, que fala a religião no Japão. De fato, por exemplo, 62% fala que não tem religião. E aí, 31% budista, 3% shintoísta e 1% cristianismo. Uhum. Cristianismo, né? Que acredita no cristianismo. E tem alguns outros que é 1%, mas, como você falou, eu acho que é muito mais... É engraçado, né? Por exemplo, tem a palavra Kamida no Mi, que é você pedir pro Deus. E você não vê isso no Japão. Então, por exemplo, quando você vai... Mas tem uma coisa interessante. Que quando você vai, por exemplo, fazer um vestibular, os seus pais normalmente vão num templo shintoísta, ou o professor vai num templo shintoísta, vai pegar um omamori, sabe? Um amuleto, né? E vai te entregar. Porque aquilo pode te ajudar a passar. Mas eu acho que é bem isso. Coisas que, práticas que são boas porque elas te motivam, elas te lembram de uma tradição que não é legal ser esquecida, elas dão energia para você, mostra que você está preocupado com a pessoa, sabe? É mais um ponto de vista filosófico e prático, usando as tradições a favor do dia a dia, né? Pô, é difícil estar com medo da prova, então tá aqui uma mori, vai dar tudo certo. Isso muda o seu estado de espírito, né? Mais isso do que realmente acreditar no sobrenatural, né? E tem algumas superstições também, né? Mas é exatamente isso. Aquilo vai te dar vamos dizer assim, vai te dar um apoio emocional. Mais do que aquilo vai te resolver. Exato, exato. Então tem essa característica, né? A gente não quer generalizar, tem japoneses que acreditam mesmo, né? Como é mais comum no Ocidente, mas na traçando a média é menos, bem menos do que aqui. Hai! E aí, última pergunta. Tsuku-san, é verdade que algo que é algo cultural os japoneses trabalharem demais? Sou da né. Sim. É um estereótipo e é verdade. Verdadeiro. Imagem cor, de vez em quando acerta, né? Trabalha muito, né? O japonês gosta muito. Não sei se gosta, mas trabalha muito, né? E tem uma palavra, né? Que chama chatiku, que é o chá de empresa, e tiku é como se fosse gado, né? Então é meio que um gado da empresa, é um servo da empresa, que é o chá tiku. É que assim, eu acho que os japoneses sim trabalham muito, e é uma das características muito fortes, né? Que os japoneses não trabalham para ganhar dinheiro e aproveitar, eles trabalham por trabalhar. Que, por exemplo, tem muitas outras culturas que eu vou trabalhar bastante para receber e eu vou usufruir esse dinheiro para, por exemplo, para viajar, para fazer outras coisas. E no Japão eu tenho vontade de trabalhar, eu preciso cumprir aquilo lá. E essa característica é muito grande, por exemplo, quando você vê, principalmente idosos, que eles se aposentam e depois vai, por exemplo, começar a dar curso para outras pessoas, por exemplo, de shodo, sabe? De algumas, de kendo, caligrafia. Ou algumas artes marciais, porque ele... vou falar uma frase. Não conseguem ficar parados, querem ter atividades, né? Vou falar uma frase que é um pouco, né, forte, polêmica. Mas é polêmico. Os japoneses, eles não conseguem ter um momento que você não, vamos dizer assim, está sozinho aproveitando para si mesmo. Tipo, lógico, ele tem um momento de você ler, você assistir anime, você tem o entretenimento como entretenimento, mas
ele não consegue falar, dedicar esse tempo para si. Então falar, ah, eu vou viajar o mundo. Sabe? Ah, eu vou curtir esse momento. E é muito difícil ter. Agora começou a mudar, tá? Principalmente eu acho que essa coisa do trabalhar demais, para mim, vem desde antigamente dessa cultura do Iemoto, que é essa cultura de você tem o chefe da família, que tem que sustentar a família, tem que fazer as coisas, e isso vai de geração a geração. E você dedicar aquele tempo para os negócios da família, né? Ou negócios que você está aprendendo. Você tem o Shisho, que é o seu mestre, você tem o Shihan, que você é os aprendizes, você tem que ensinar para eles, e isso você leva muito mais tempo do que você, por exemplo, passar o tempo com a sua família. Então, esses valores. Eu acho que vem desde antigamente. E isso, com o tempo, foi só intensificando, né? Eu sinto que no Japão tem uma pressão social muito forte em relação ao Sim. trabalho, sabe? Pega muito mal você não trabalhar, pega muito mal Sim. você estar tá desempregado. O trabalho é uma coisa muito importante. O que me leva a um outro estereótipo que talvez você até tenha respondido, que é verdade que no Japão, para um japonês, o trabalho está acima da família? Já ouviu essa? Essa tem gente que fala. É verdade, não, porque no Sim. Japão o trabalho é acima da família. O que você diria sobre isso? Eu acho que se você perguntar para um japonês, ah, tá acima da família? Ele fala, não, a minha família é muito importante. Mas o momento que é dedicado, o tempo, né, que é Ah, sim. dedicado para a família e o tempo dedicado para trabalho, o trabalho sobressai, Ah, claro, claro. Mas acho que né? até aqui vai, até no. É que aqui É, talvez a gente. Ah, não mas sei. aqui eu acho que, por exemplo, Que talvez sábado e passeie-se domingo, mais com sábado e domingo, feriado. sábado e domingo é folga. Você não vai trabalhar, Mas no né? Japão Então, também. mas, por exemplo, se tem alguma coisa para fazer, ele fala, não, eu vou, eu posso ir, sabe? A caixa tem sempre prioridade, né? A empresa está sempre assim, é uma coisa quase, é quase divino assim. Tem uma passagem interessante que eu tava no Japão uma das vezes lá e eu tava passeando com a esposa do Endo, fazendo compras e tal. E depois eu iria pro ensaio do Endo. E eu falei, né? Falei, vamos comigo, Kazumi. É super legal, gosto muito dela. E falei, Kazumi, vamos comigo, né? Ver o ensaio dele e depois a gente sai para jantar. Ela falou, não, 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 não. É porque é trabalho, né? Eu falei, ah, tudo bem, mas a gente tá aqui junto. Eu vou lá pro estúdio. Ele tá lá com a banda ensaiando. A gente fica na salinha com o vidro, ouvindo o ensaio. Ai, assim, é que ela queria muito ir, mas ela tinha uma barreira, tipo, nossa, mas é trabalho. Né? E eu não posso ir, eu sou vida pessoal dele, eu não posso ir ao trabalho dele, o trabalho, essa coisa mítica, essa coisa impenetrável. E eu, brasileiro ali, nessa época, acho que nem tinha tanta. Vamos, vamos, vamos. Aí a gente ligou e tal, e no final das contas ela falou: não, eu vou para casa, não vou. Ela não foi, né? Ela não foi, né? Essa separação, então é bem cultural. E quer dizer que ele despreza ela, que ele não ama a família? Não, não, tá tudo bem, tá tudo bem. Só é diferente, não tem tanta interferência uma coisa na outra. É. Né? Também acho. Tuikoto de. Tá? Bom, gente, a live aqui, o Lucas está fazendo sinais aqui, parece um mímico na minha frente, dizendo que o nosso tempo acabou. A gente, nossa, uma live de 1h40. Muito legal, tenho certeza que vocês gostaram. Se durou tanto assim, é porque vocês gostaram bastante aqui, uma galera assistindo a gente. Muito obrigado, Line-san. Arigatou Ai, gozaimashita. Foi muito divertido. E vamos criar mais episódios aqui. Eu, com essa simpática VTuber aqui do Nihongo, trocando ideias sobre aspectos culturais.
do Japão, que, como eu sempre falo, né, ajudam muito no processo de aprender japonês. A gente saber como funciona, né, o pensamento japonês, a cultura japonesa é muito importante também. Tá bom? Gente, muito obrigado, então. E oyasuminasai. Bye-bye. Bye-bye.